Tá vendo, meus amores, aquele cachorrinho ali? Aquele cachorrinho ali, o dono foi embora, esqueceu ele. Todo dia ele vem aqui na minha porta, atrás de comida, né? Aí eu boto. Quando ele não chega, quando essa porta aqui tá fechada, ele vai pra outra porta lá da sala. Tá aí, eu fiz um pratinho de comida pra ele, ó. O dono dele foi embora pro carrasco e deixou o bichinho aqui. Eu tô pensando quando eu for embora. Mas a neguinha falou que se ele andar lá, ela bota um pratinho de comida pra ele. O bichinho, ó, de magro, ó. Magro, magro. Eu boto comida pra ele, nada não chega pra ele. Parece que ele é furado. Ele come, mais ele fica com vontade. Olha lá o bichinho. Todo dia ele vem. Eu comecei a botar comida pra ele, né? Todo dia ele vem. Então, do jeito que eu dou um prato de comida a uma pessoa que passa fome, eu dou um bichinho desse também. O bichinho tá sem dono por aí. Tá sem dono por aí, então vem na minha porta, eu boto comida para ele e ele come e vai embora. Depois vem de novo, de noite. O bichinho fica na minha porta ali olhando para mim, né? Cachorro e gato é assim. Se ele estiver abandonado na rua, se você der um prato de comida, se você der uma comidinha para um cachorro, aí sempre ele vem na sua porta atrás. Então, tá aqui ele, ó. Todo dia ele vem para minha porta. Quando essa porta tá fechada da cozinha, ele vem para a outra porta lá, né? Aí tá ali, ó. Botei uma comidinha fresquinha para ele tá comendo e ainda tá olhando para trás para ver se o outro vem atrás dele, porque ao vem dois. Aí esse aqui fica querendo brigar com o outro, né? Então os outros têm dono, esse aqui não tem não. Esse aqui o dono abandonou, ele foi embora para longe, não deixou o bichinho aí. Aí eu tô pensando quando eu for embora, mas não posso levar ele pro Rio de Janeiro, né? Então tá aqui o bichinho. Enquanto eu estiver por aqui, eu tô dando um prato de comida a ele. Tem outra, não me faz falta. Que eu dei um prato de comida para um ser humano e para um cachorrinho desse, não me faz falta. De jeito nenhum. Tá ali comendo, ó. Tá ali, ó, o bichinho. Olha para mim com olho tão penoso ele. Ele olha para mim assim, se soubesse falar, falava assim, me dê um prato de comida. Mas eu já sei que ele tá com fome, tá abandonado, né? E eu dou o pratinho de comida para ele. Tá aí, ó, olha se o outro vem. Só olhando para trás, se o outro vem invadir a comida dele. Eu boto sempre ali, né? Ali fora. Mas sempre vem outros comer. Mas ele, então eu botei aqui perto da porta para ele vir comer. Tá lá o bichinho. Ó, vamos cuidar do bichinho abandonado.